Do you remember the time when we fell in love? Do you remember the time when we first met? Do you remember the time when we fell in love? Do you remember the time? Bom dia, sister! Hoje eu tô aqui com os cachorrinhos, tô ali tomando sol. Tô tentando pegar uma corzinha, olha. Ó o buquete ali, tá vendo? Ih, que gracinha. A piscina tá bonita. Tell me how to get over you. When your eyes are so specific, yeah. Quarentena, gente. Esse aqui, ó. Cabelo branco. Olha a mecha de cabelo branco que eu tenho. Eu tenho uma mecha que ela cruza, assim, igual uma tiara, ó. Tá vendo? Tem pra cá e tem pra cá. Gente, na quarentena eu tô ficando morena e grisalha. Adoro, quarentena. Não tem mais franja. Olha aqui o que tinha de franja. Cabelo no meio, de tão comprido que ele tá. Ai, quarentena, me ajuda. Gente, olha, minhas tumberjas estão dando flores. Vocês sabiam que flores de tumberjas são comestíveis? Tem gosto de cogumelo, é muito bom. Recomendo. E o Albuquerque tá brincando com o quê? Com sanduíche. Gostoso da mamãe. Esse gostoso, cara mais gostoso. Que menino lindo, que menino mais bonito que eu tenho, meu Deus do céu. Meu filho é muito lindo. Morreu a mão. Ele pede carinho de novo, meu Deus. Eu não dou conta, você é muito gostoso, meu filho. Muito gostoso. Muito lindo, muito maravilhoso. Você é o mais lindo do universo. Eu não dou conta. Bom dia, gente. Já tomei meu T4, que é o hormônio de tireoide que eu preciso tomar. Tô viciada nesses cappuccino aqui, ó. Eu tenho diet, eu tenho esse de chocolate, o tradicional. Eu tenho um monte, gente. E aí eu faço um leite bem quente. Enquanto ele vai esfriando, eu fico aqui esperando. Porque comprimido de T4, a gente não pode comer depois de tomar ele. Tem que esperar uma meia hora. Então eu fico esfriando o leite, que eu faço bem quentão. E aí é um truque. Pra quem tem esses probleminhas de tireoide aí. Você tem?
Vai, filha. Com Deus. Estou usando a quarentena para aprender a cozinhar. Hoje eu vou testar a receita de torta de frango que amassa no liquidificador. Se ficar bom, eu conto para vocês, mas eu acho que eu já sentei a mão na pimenta. Olha que o trem tá crescendo, meu Deus, o cheiro aqui. Como é que tá, Gohan? Tá muito bom, dona Cláudia, olha. Nossa senhora, tá muito cheiroso isso aqui, meu Deus do céu. E tiramos do forno, tá super quente, mas eu vou partir pra ver como é que tá. E agora é a hora de experimentar um pouquinho, né? Pra ver o que que deu, se a massa é boa. Gente, maravilhoso, podem fazer. Tirar, vou botar o recheio aqui pra vocês verem, ó. Ele é de frango com palmito. Tem bastante palmito, eu tô salivando, gente, porque parece que tá... Comi, e eu não experimento uma, duas colheres, não. Eu tenho que comer um tijolo, assim, pra dizer bom ou não bom. Bom, muito bom. Mas a bonita aqui meteu pimenta bode. Botei uma biquinha pra duas bode. Não deu certo, não, gente, bota menos. Porque, tá vendo que minha boca tá vermelha? É pimenta. Esse aqui, quem não gosta de pimenta não come, não. Mas tá muito. E agora eu vou voltar pro meu serviço de jardinagem, que fome é o melhor tempero. Aí eu vou descer aqui com fome e vou comer mais. Mas a receita é boa, gente. Pode fazer se quiser, ou depois eu compartilho com vocês a receita que eu usei. Beijo! Agora a gente vai plantar as florzinhas que comprei por caçoz. Olha, gente, comprei a caixa todinha. Vem com 15. E o gorro vai comer a plantinha? Você tá doido? Trabalhada. Pronta para ir no casório. Você vê que é uma noiva moderna. Uma noiva. Um outfit que dá para ir para o dia e para a noite. Já vai direto para a festa. Close no buquê, super moderno. E ó, um close na maquiagem também.
professora, não precisa olhar com cara de dó, não, já passou. Já saí dessa vida. Professora do quê? De primeira... De criançada. Cara, ser professora é muito estranho, assim. Acontece umas coisas em sala de aula. Teve uma vez que um menino chegou, tava dando aula, explicando a matéria, de primeira a quarta série. E aí tinha um menino do lado de fora da sala, e ele passava gritando, assim, do lado de fora. E eu dando aqui a matéria e tal, e ele tava atrapalhando, tava desconcentrando todo mundo. E é isso. Claro, eu fiz magistério, fiz pedagogia, trabalhei 10 anos com isso, plenamente preparada pra lidar com a situação. Aí eu abri a porta e falei, escuta aqui! Aqui é lugar de correr. Aí ele virou pra mim e falou assim: aqui não é o corredor? Adoro morar em frente a uma igreja, porque assim, eles tocam, e aí você tá sentindo que Deus tá tocando dentro do seu quarto, bateria, sabe, violão, é maravilhoso. Aí fui cozinhar agora pra fazer um arrozinho quentinho, ó o estado do óleo da minha cebola, da geladeira. Gente, agora vamos falar uma coisinha, deixando a brincadeira de lado. Não tá na época da gente fazer reunião pra banda, pra tocar com os colegas e ficar ali, igual eu tô vendo, sem máscara, sabe? Agora é o momento que a gente tá tendo pico de caso de coronavírus e a gente pede pra ficar em casa, e não é brincadeira, não. A gente pode rezar no nosso quarto, Deus ouve, não precisa disso, não. Não, gente, ainda não acabou. Começou meio-dia, agora 8 horas da noite, né? 7 e tanto, sei lá que horas são. Eles continuam e vai durar também domingo. E eles convidam mais pessoas. Tá todo mundo sem máscara, além do barulho que incomoda quem tá. Silêncio! Em casa, precisando trabalhar no fim de semana, né? E outras coisas, tem criança no prédio. Acho que é uma falta de respeito que não precisa, né? Bom, eu fiz a minha parte como cidadã e recomendo que vocês façam o mesmo, porque é crime, tá, gente? Ainda não pode fazer isso. A máscara ainda é obrigatória e etc. Só pra deixar claro, eu respeito a opinião de todo mundo, respeito o que você pensa, não tenho problemas com isso. Mas se você pensar assim, ah, é só hoje, é só rapidinho, é porque eu não aguento mais ficar em casa, você caga pra uma regra que não é pra você, é pra todo mundo. Tá ruim pra todo mundo, gente. Eu sei que é uma boa causa que tá por trás. Eu também acho legal rezar. Só que nesse momento, isso é um crime, é uma inflação. Porque o seu direito não é acima dos outros, das outras pessoas. Eu não tô nem falando do barulho. Entendeu? The one desire.
E o Gohan, que pegou o carrapato. Fui fazer carinho na cabeça dele, assim, em cima. Aí eu senti uma bolinha. Pensei, oh, meu Deus, tomara que seja qualquer outra coisa, menos carrapato. E era carrapato. Só que eu não tiro, que eu tenho nojo daquilo. Eu tenho muito nojo daquilo, gente. Aí eu vou comprar o Bravectzinho, que é o remédio que eu dou pra ele. Dura meses e é assim, ó. Se o carrapato picar o Gohan, o carrapato é que morre. Morre tudinho. E onde ele passa pela casa, fica limpo de carrapato, pulga. É, não pega também aquele dos mosquitos, osteosporose, osteostamose, osteosporose, não pega nada, gente, maravilhoso. É meio caro, mas acho que vale muito a pena, porque eu tenho alergia a carrapato também. Sabe, sua cachorrinha aqui também tem alergia. Então, o carrapato passa pela minha pele e fica toda empolada, fica coisa horrorosa. Ah, a gente é pobre lascado, né? Pobre com alergia a carrapato, quer ter cachorro. É assim mesmo, é a lógica. Tem também o coisinha, como é que chama? A coleira, né? Só que eu tenho um problema com a coleira, porque a coleira, ela não mata. Ela só pega o carrapato e espanta, né? E eu gosto que o Bravex, ele mata. Os bichinhos caem tudo no chão. Depois eu vou passar o aspirador e eu vejo todos eles caidinhos, assim, pelo chão da casa. Eu acho maravilhoso, gente. Porque se depender de mim, eu não tiro, não. Eu tenho muito medo. Não é medo, é nojo. Eu não sei explicar, não, gente. Poucas coisas eu tenho nojinho, assim, sabe? E carrapato é um deles. Ai, eu não sei o que é que eu tenho nojo daquele troço, gente. Aquelas perninhas. Ui, olha, isso aqui não tá dando conselho, só de falar. Carrapato, gente, encontra essas orelhas aqui. Olha o tamanho dessas orelhas dessa criança. É muito grande. Então não pode deixar pegar carrapato. Porque senão, ó, é muito pelo e muita orelha. Vai virar uma civilização aqui dentro. E ele tem ciúme das orelhas, ele não gosta que pegue. Não, fica em cima de mim, não, que eu tô com gosto de você, sai. Voltei, gente. Ó, esse aqui é o Bravex que eu falei pra vocês, tá vendo? E ele é por peso de cachorro. Então o Gohan tem entre 12 e 20 quilos, por isso eu já pego a caixinha que inclusive tem um cocker. Que gracinha. Aí ele vem um comprimidão assim, ó, que parece um bolinho. Ele promete 12 semanas, tá? Ó, vou mostrar pra vocês como que é o comprimido. Ele é assim. Ele é assim. Tem um cheiro maravilhoso, tem que ter cuidado, senão se come achando que é chocolate, porque o cheiro parece chocolate. E aí eu dou pro Gohan. Olha como é fácil dar. Já foi, tá vendo? Já foi. E aí, deixa eu mostrar pra vocês o carrapato. Não consigo, gente, mas tá bem aqui, ó, no topo da cabecinha dele. E depois, quando cair, eu tento mostrar pra vocês. Muito bem. Já foi, é rapidinho assim. E aí, 3 meses que ele pode ficar sem carrapato. Se você não for em local que tem carrapato, dura até mais. Aqui, gente, resultado da quarentena. Ave Maria. Da série, não sei descrever a felicidade que dá quando a sacada tá lavada. Gente, que alegria, meu Deus. Aqui, limpinho. Ih! Aqui tem um. Aqui, que eu não sei se vai dar pra pegar, ó. Tem outro. Eles são muito pequenininhos, gente. Ó, dá pra ver mais um. Bom dia, gente. Eu queria mostrar pra vocês. Tem muito mais do que eu imaginava. Tipo assim, eu imaginava que ele tava com 5, 6, mas eu acho que tinha muito. E eles são muito pequenininhos, então é difícil mostrar com o telefone de celular, mas hoje eu já tô vendo que tem um monte de pontinho preto pelo apartamento, o chão é branco, então eu consigo ver claramente eles espalhados aí. E tudo morto, viu? Então eu queria só mostrar pra vocês o resultado do remédio, é por isso que eu gosto tanto dele, que agora meu cachorro não tem mais nada nele. E isso que cai tudo morto. Não, gente, o Gohan não tava com isso há muito tempo, não. Não foi mal cuidado meu, não. É porque a gente vai pro cachorro e lá tem grama, tem mato, né, gente? E lá ele corre, ele brinca. Só que semana passada, no fim de semana, ele foi pro pet shop tomar um banho, escovar o pelo, ser podado. Tosado, né? Cachorro tem que ter o corte do pelo dele. E é um corte difícil quando o pelo tá muito grande. E ele voltou do pet shop. E aí eu comecei a perceber que ele se coçava. E o Gohan, ele não se coça. Ele nunca tem carrapato. Nunca, gente. E ele vive no meu colo. Então eu tô sempre passando a mão, olhando. É um pelo liso. E rápido. Ele se coçou, gente. Eu vou olhar o tempo do Bravecto. E agora eu posso ficar tranquila. Não pega. Você pode botar um cachorro cheio de pulga e carrapato do lado dele, que ele vai se esfregar no outro cachorro e o carrapato do outro cachorro é que cai. Eu sei porque eu já vi isso, eu não dei essa dose única pra ele, ele já tomou isso antes, é muito bom. Hoje fez sol, finalmente, porque foi a semana inteira, até choveu durante a semana e fez muito frio. Aí eu falei pra ela, aproveita o sol, que ela tava esperando o sol pra tomar banho. Eu tô terminando de gravar, vou agora fazer almoço pra gente. Xoxo!
Um beijo, bom descanso, meu amor. Qualquer coisa eu tô por aqui. Hoje botamos essa panela. Essa é a panela, olha, que faz o vatapá, tá vendo? Tá cozinhando aqui, o dendê e tal. Olha, ficou assim o fogo, tá vendo? Tá parecendo que tem muito, mas tá só naquele cantinho. Essa parte toda aqui, olha, eu deixei tudo vazio. E tá certo? Ó. Tá fritando a cebola. Vocês todas as casinhas, não foi?